Olá, meu nome é Armando Pinto e este é mais um review para o iPhones Portugal. Olá, bom dia. Hoje, comprometido, vamos aplicar a Metal Skin. Ok, se recordam do vídeo do unpacking. Portanto, trata-se de uma skin frontal para o iPhone 3G. Ok, iPhone 3G Mystery Silver. Ok, esta é a embalagem. A embalagem traz apenas, portanto, aqui uma pequena publicidade a dizer como é que é, digamos, constituída a nossa skin. Ok, e aqui dentro temos então a nossa skin metálica. Ok, como eu disse, portanto, temos a nossa frame, digamos assim, frontal. Tem aqui uns arozinhos para a traseira do iPhone e depois tem os ícones, se nós quisermos aplicar em qualquer um dos sítios, incluindo aqui também o botão. Ok, tem aqui duas pecinhas, uma que diz Removal Tool, não sei se conseguem ver, e outra que diz Sticking Tool, para colocarmos, ok? Portanto, vamos aplicar no iPhone. Eu vou aplicar no que tem a Gel Skin. Portanto, isto porque eu aconselharia a aplicar isto por cima de uma proteção de ecrã. Portanto, este iPhone tem uma proteção a toda a largura, ligeiramente diferente deste, que, se repararem aqui, estão a ver ali a linha, tem aqui assim um rebordo. Portanto, para não criarmos aqui este desnível, eu vou aplicar neste iPhone. Portanto, primeiro passo, limparmos o melhor possível com uma microfibra para tirarmos todo tipo de gorduras. Ok, portanto, vou chegar isto para aqui, tiramos todo tipo de gorduras. Ok, pronto, parece-me que está bem. Então, agora o processo, vamos fazer aqui um, digamos, um peeling, tirarmos a primeira capa. Ok, tentar, isto é mesmo brilhante, para aqui a aparecer agora metal. Okay. As argolas estão a ficar aqui presas. Este processo exige algum cuidado. Vou só retirar então a tal adesivo stick para fazer a colocação. Ok, é isto. Esta é a nossa, digamos assim, a nossa ferramenta de aplicação. Ok, devemos usar, ela tem uma parte colante, outra parte brilhante, estão a ver o efeito. Nós devemos usá-la assim, de forma a podermos pegar e depois fazermos o peeling quando necessário. Portanto, agora vamos pegar aqui na nossa, desta forma. Ok, portanto, o objetivo é esta linguetazinha que eu tirei segurar toda a minha parte metálica. Ok, centrar e depois retirá-la. Ok, ela está mesmo colada. Isto é uma cola fortíssima, estão a ver ali. Vamos só colocar aqui num cantinho e vamos tentar centrar aqui no nosso iPhone. Isto exige algum cuidado.
Não sei se conseguem ouvir o som da skin, isto é mesmo metal. Okay. Parece que estamos a trabalhar aqui com. Não ficou, eu diria, 100%, mas 90%. Aqui foi onde eu colei inicialmente, a minha ferramenta, ok? Aqui ficou ligeiramente levantada, vocês conseguem ver aqui, ficou aqui ligeiramente empenada, estão a ver ali, eu terem que ter muito cuidado ao remover, ok, mas o efeito final é este, ok, vamos ver, temos um efeito metálico no nosso iPhone. Que engraçado, muito giro. Depois temos também aqui o botão, eu sinceramente nem sei se é de aplicar o botão ou não, se calhar fica muito metálico se aplicar o botão, se calhar vou aplicar neste para experimentar, ok, mais uma vez com a nossa ferramentazinha. Só um bocadinho. Vou ver aqui o nosso botão. Nosso botão metálico. Eu vou tentar aplicar neste iPhone. Ok. Para ser diferente. Vamos ver como é que fica. Ok, vamos ver se conseguem ver agora aqui o efeito que criamos. Vou ver o botão, perfeitamente funcional, 7:24 da manhã, portanto começa cedo o dia. Ok. E pronto, e depois temos outras aplicações, o Talaro, também gostava de ver o efeito, mas não o vou colocar porque é em cima da minha parte, mas para terem uma ideia, portanto... Ficaríamos aqui assim com um redondo à volta da maçã, que também fica giro. No sítio, portanto, efeito final, é engraçado, sinceramente gosto, é giro, muito giro. Temos aqui, portanto, um efeito, estão a ver, quase espelhado, metálico, ok? Muito giro. E neste fiz a aplicação apenas do botão, portanto, capa preta com o botão perfeitamente funcional. Ok, e aqui também esta, ok? É preciso ter muito cuidado a manusear o material. Eu até vou aproveitar depois aqui este empeno, se nota ali ligeiramente, vou ver ali, aqui no canto, depois para retirar, um dia que me canso disto, para já vou andar com ele. É muito giro, é uma boa opção, para quem gostar, uma gel esquina atrás, uma cromada à frente, metálico. Isto é mesmo metal, ok? Fica muito giro, no botão também achei que fica muito engraçado a ver o efeito. Muito giro, ok? Obrigado a todos e até uma próxima.